Fala, galera. Ó, que linda. Vamos colocar fogo ali agora. Vocês aquela pilha pouco tempo. Pegar uns porretinhos ali que vai lá de dentro. O cachorro tava doido lá. Eu acho que só tá o rato lá dentro. Mas vocês encabou os negócios tudo. Agora mesmo nós fez uma limpagem nessa casinha ali. Nossa, levei bati a cara aqui. Cadê? Oh, não tem nenhum porrete aqui. Ah, esse aqui. E esse aqui. Ah, o trem já desmendou. Deixa eu tirar esse negócio do rastelo aqui. Ó, 2 porretos. Vamos ver o que vai sair de lá. Só quero imaginar. Já vou! Já tá pegando fogo. Nossa, quase que eu caí aqui. Fica todo pro outro lado lá, só. Tem um pouco pra... Os outros vão entrar naquela moita de negócio ali. Pega um pouco de você pra botar aqui. Ó, o trem tá Cuidado rápido. pegando fogo já. Mas essa é bom que vem cá pra cima. Porquinho. Vamos ver. Tanto que vai queimar. Deixa eu ficar aqui. Ah, tem buraco embaixo da soalha? Sei não, se vai ter, hein? Hoje? Ele deve ter descido o coqueirão aí, ó. Sultão caga de medo de fogo. É o cachorro aqui de casa, o caçador de rato. Que lá pega. Queimando as cascas de coco. Ah, meu filho, os ratos, se tiver rato aí, isso aí mandado. Ó, um de cada lado só. Um porrete na mão esperando o rato sair. É os cocos que tava aí. Nem juntou tudo, nem pra queimar tudo de uma vez só. Tem que colocar fogo no meio, dentro. Porcona aí já tá grande. Ó, porquinho.
Tá bem? Que ela já vai criar uns nenezinhos. Olha lá, parece que tá pegando dentro. Um videozinho, vlog. Não fui pescar agora de tarde. Qual? Balança o chiqueiro todo. Aqui não tá. Sei não, hein? Fica olhando aqui já, que eu vou lá pegar. Se tinha, não saiu naquela hora naquele fogão carro esquentando tudo. A bichuinha. Opa. Coloquei o dedo aqui. Olha a grossura. Não pegou fogo não. Aí. Será que agora vai pegar fogo? Ah, jogar por cima vai queimar só aí por cima. Agora vai ficar filé. Tá, poxa.
É, e agora esquentou. Tô se escondendo com a cara atrás do celular. Ô louco, clareou tudo aqui. Aí em volta tudo clarinho. Tá bem de noitinho. Lá no fundo, tá? Aquele lá em cima chega tá balançando. Já apagou. Porca nem tá ligando, ó. Futucando pra ver se vai sair algum rato aí. Ó, o Sultão, o caçador de rato, chegou. Oi? Aquele lá caça rato. É doido, porra. Chega a mexer o chiqueiro. Ih, já tá apagando. Vem queimar. Olha lá o ratação, ó. Lá, ó, sai. Ai, ai. Pisca, pisca. Tô doido. Vai de lá de baixo. Pisca, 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 pisca. Pisca. Pega. É uma velocidade. Dá-lhe uma paulada nesse cachorro aqui agora. Pega. E aí dentro, eles entram dentro das raízes. Esses. Eu falei que eles iam vir pra cá. Oxi! Oxi! O cachorro tá doido, meu filho. Aqui. Ó, tá pegando vento. Aqui. Pega. Lá, aqui. Ó. Lá. Ó. Aqui. Oi? Uma vez tinha um bem ali dentro do cano. Oi? São tão espertos que eles entram dentro do oco. Oi?
Será que não tá naquela moita lá, não? Mexeu ali, só que eu não sei se foi alguma coisa. Não entrou doido aí. Psiu, psiu. Aqui, ó. Falei pra você que ele passou aí pra baixo. Quase que veio, eu acertei. Isso. Era um ratinho pequeno? Era. Tá aí então. Que esse era bem pequenininho. Tá aí, por aqui assim. Tá aí, ó. Eu vi ele também. Aqui, ó. Eu até ele correu pra lá pro rio. Não, na hora que eu parei, na hora que ele parou, eu parei atrás. O cachorro tá doido. Olha lá, falei pro senhor. Ele vai vir pra moita de novo. Tá aqui, ó. Olha aqui, ó. Ele tá aqui no coxo aqui. Ele mexeu aqui, ó. Vou olhar do lado de cá. Ó, o sultão já tá aqui. Ó. O sultão tá doido aqui já. Nem vê. Aí tá aí. Será? Então tá doido, hein? Eu tô mexendo o pau aí, ele tá escutando. Olha aqui. Tá aqui. Mete a porrada aí. Olha a cabeça. A cabeça aqui. Não bateu nele, não? Não, eu não acho que eu não acertei, não. Aqui, aqui, aqui. Não tá vendo nada, hein? É escuro, cara. Olha lá, Jaque. Passa pra cá de tal, lá. Passa pra cá? Passou aqui, ó. E não. Tom. O sol não tá vendo. Não tá vendo nada mais. Você só vê o capim mexendo. Tom. Sai daí, eu. Nem acertei. Muito rápido. Vai queimar aqui, viu? Não sei, eu usou de tanta porrada aí também. Tom. Ó. Quatro contra o rato, ninguém achou, matou o rato. Se não dependesse de mim, vocês nem tinham visto o rato passar. Foguinho. Esse foi o videozinho A Caçada dos Ratos. Filézinho. Gostou? Deixa o seu like. E falou, até o próximo vídeo.